Rainério Costa Batista de Souza, professor de Karatê. Essa profissão surgiu através de um convite de um amigo de Belo Horizonte, meu vizinho, para treinar. E, consequentemente, tomei gosto e hoje sou professor de Karatê há 34 anos. A pessoa deva ter, para seguir essa profissão, primeira formação dentro do Karatê, né? Que isso é a primeira faixa que você inicia com a branca, termina com a preta, primeiro dan e, consequentemente, vem outros graus. Mas, acima de tudo, ser oficializada a uma federação oficial. Uma federação oficial na qual eu estou vinculado, a Federação Mineira de Karatê. E, consequentemente, a Confederação Brasileira de Karatê. A área de atuação nessa profissão consiste em aulas em academias, em escolas, em projetos sociais, enfim, aonde requer um professor de Karatê e ele apto, sendo faixa preta, a realizar esse treinamento para essa criança e adolescente, se adulto, então esse seria o local viável, aonde que não haja barulho e, sim, e, consequentemente, a pessoa terá concentração, disciplina, respeito, formação de caráter e, acima de tudo, respeito ao próximo. A rotina de trabalho nessa profissão é diária, de manhã, à tarde e à noite. Por trabalhar nas escolas aqui de Sete Lagoas, através da Secretaria de Esporte, Lazer e Turismo. Também trabalho na Prefeitura Municipal de Funilândia, através do CRAS, e aqui na Shidokan, horários de tarde e de noite, de segunda a sábado. Para se manter no mercado profissional, acima de tudo, é buscar conhecimento. Estou indo participar do Pan-Americano de Karatê na Bolívia, porque além de professor, eu sou árbitro internacional. E sempre tendo cursos, tanto nacional e internacional, sempre buscando conhecimento para estar trazendo aos alunos. Porque os alunos querem novidade, eles querem o que está acontecendo de momento. E o profissional não pode ficar para trás, tem que buscar conhecimento. Essa é a minha profissão. Hoje!